E aí, galera, beleza? Eu tô aqui no comecinho do vídeo pra estar falando aí que eu acho que muitas pessoas, eu já vi tutorial assim de como cortar de giro aí no vídeo, né? No Traffic Rider, certo? Desculpe pela ilumina. A luz ruim aqui tá, e eu tô usando o fone pra falar pra não ficar o próprio áudio do celular, que eu acho que fica ruim, certo? É assim, galera, eu vou ter aula daqui a pouco. Eu tenho que sair de casa umas 50, agora é 10 e pouco. Mas dá um tempo aí, né? Me machuquei ontem, ó, galera. Me acidentei andando no skate. Me acidentei. Mas assim, galera, é porque tá tendo falta de vídeos, muita gente já sabe. Os vídeos anteriores aí que eu tenho em um canal, que meu controle queimou, eu ainda não comprei outro controle, porque eu não tô tendo financeiramente dinheiro por enquanto, certo? Porque começo de ano, as coisas é difícil mesmo. Logo mais vai estar vindo tal. Um momento. Mano, passou um caminhão aqui que parece uma Hornet, uma XJ6. Com um escape 3 polegadas, que ele tá lá na rua 30, lá em cima, lá. Que dá pra me ouvir daqui, até minha casa. Mas beleza. Não tem a ver com o vídeo, né? Mas aí, galera, eu vou estar falando pra vocês aí. O vídeo foi daorinha. Se você tá gostando aí, eu já vi tutoriais de como cortar dígito no Traffic Rider, beleza? E eu tô com 4G aqui no celular. Eu não vou estar tendo que postar o vídeo pro meu 4G, senão vai acabar minha internet. Não tem como eu mexer em Facebook, WhatsApp, ver vídeos no YouTube e tal. Então eu só vou, tipo, estar editando o vídeo aí, beleza? E agora é dia 13 de fevereiro, se eu tiver certeza. E esse vídeo vai estar saindo numa. Não sei, eu acho que vai estar saindo nessa semana ainda. É segunda-feira hoje. Talvez vai estar saindo quarta, quinta, não sei. Porque o roteador da minha casa queimou, certo? Eu acho que eu já falei isso no vídeo, não sei, mas eu tô falando agora de novo, tô comunicando. O roteador da minha casa queimou, beleza? Aí nisso vai chegar aí outro roteador pelo correio, ou a Vivo vai trazer, eu não sei. Não posso falar pra dar a vocês, certo? Aí eu vou estar tentando postar uns vlogs, uns vídeos, tipo meu dia a dia, eu indo pra escola e tal, beleza? Mas é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, eu já vi vídeos aí de como cortar. O moleque teve 1 milhão de visualizações. Eu tô ligado que eu não vou ter 1 milhão e não fiz por views, mas sim por vocês, certo? Eu trouxe esse vídeo porque um primo meu falou. Eu falei isso no vídeo, beleza? Mas se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. E é isso. Valeu, falou e fui! Fala aí, galera, beleza? Aqui que fala com vocês, trazendo mais vídeo no canal. E hoje estou trazendo vídeo aí de Traffic Rider, beleza? Como cortar de giro. E aí, galera, vou estar explicando aqui nesse vídeo como que você corta de giro no Traffic Rider, certo? Certo. Like. Olha, tem essa opção aqui super da hora. Pica. Galera, como que você faz pra cortar de giro? Descompor essa bolinha aqui. Essa bolinha vermelha piscando aqui no botão avançar, beleza? Mas assim, pra você cortar de giro, você vai ter que vir aqui em configurações do jogo e vai vir aqui em controle, certo? Quando você vem em controles, vai ter essas três opções: direção, que você põe do seu jeito lá, se você quer por setas, como você quiser. Ou acelerar, manual, né? Que eu sempre deixo manual, automático, não acho que é da hora. Aí tu vem em câmbio. Essa opção câmbio que eu acabei de clicar, tu não deixa no automático para tu cortar de giro, porque o automático, ela passa toda vez muito rápido, tá ligado? O próprio jogo controla, então o jogo não vai querer que corte de giro, certo? Tu vai clicar em manual. Muita gente já sabe esse tutorial, beleza, galera? Eu aprendi há pouco tempo. Eu não vi em YouTube, eu fiquei sabendo por um primo meu. Aí nisso vai clicar, beleza? Vai fazer o quê? Vai clicar em avançar. Vai vir aqui em passeio. Galera, eu vou tá pondo aqui na rodovia mesmo. E vou tá deixando o tráfego como zerado pra. Porque é melhor, porque você pode acelerar o quanto você quiser. Eu recomendo vocês catar essa moto que eu peguei, que é a Z750, né? Mas vai estar escrito ZX750. Eu vou tá dando aquela baixada de leves no jogo, não vai. Aí tu vai acelerar aqui, ó. Galera, ó. Aqui vai tá tendo esses botões aqui, ó. Mais e menos do lado do grau aqui, né? E o menos do lado da aceleração. Galera, esse botão é o da marcha. Tipo, quando tiver chegando no contagiro, ó, você vê no contagiro aqui. Quando tiver aumentado, você vai trocando de marcha. Aí tu vai trocando de marchas.
Tu vai esperar a moto catar uma velocidade muito boa, assim, ó. Acho que tá dando pra vocês ouvir, ó. Se a moto vai chegar numa velocidade da hora aqui. Aí vocês vão seguir os mesmos passos que eu, beleza? Acho que vai ser um vídeo meio bosta, mas é pro canal. Não troca mais de marcha. Velocidade máxima, tu vai abaixar todas as marchas e vai acelerar. Você vai clicar no botão de menos, tudo, tá ligado? Tu clicou até o último no botão de menos. E tipo, aquilo da velocidade só foi pra, tipo, ficar mais tempo assim, ó. E galera, é da hora de você fazer esse corte de giro aqui, ó. Mas você pode fazer quando você quiser. É da hora que eu tô fazendo o túnel. Tem um mapa aqui que eu acho que é do inverno, que ele tem túnel, mas eu não acabei pegando ele. Aí tipo, você vai, ó. E galera, tem a opção de deixar aqui na primeira marcha. É, se você tentar começar a acelerar na sexta, ó, a moto vai muito devagar, tá ligado? Na primeira já pega mais ronco, ó. Entendeu? Mas na sexta ela começa a fazer isso, ó. Olha como ela vai. Tipo, ela não tem potência, mano. Quanto a gira dela, vai muito lento. Se você já baixar duas marchas aqui, ó. Tu já tá em terceira, depois você tá em quarta, já tá em quinta, já tá em sexta. Ah, já tava em sexta. Pronto, entendeu? Então eu sempre recomendo vocês a começar na primeira. Ó. Olha o túnel, olha o túnel, olha o túnel. Velocidade. Olha o corte no túnel, galera. Tem corte de segunda, galera. Entendeu? E tipo, não dá pra dar corte no grau. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vou diminuir pra primeira. Não dá pra dar corte no grau, certo? É, no grau ele fica tipo parado ali no banco. Então é isso, mano. Vocês gostaram do vídeo? Não, e tem como vocês acelerar aqui trocando de marcha. Dar o corte na trocação de marcha. Tipo, tá aquela tal da tocada de malandro do Alien. Não é a mesma coisa, mas eu tenho que. Você acelerou? Aí tu vai deixando trocar de marcha assim no corte, ó. Acho que aqui já não corta mais, não sei. Não corta mais aqui, que eu já tô aqui, mas ó. Se eu decidir pra quinta, já vai ficar assim, o bagulho vai ficar louco. Mas também ele não vai sair do 190 e pouco, galera. Recomendo vocês é sempre pegar a última velocidade da moto. E chegar, tipo, como assim, em um ponto que... Eu posso falar pra vocês. E das que é o máximo todas as motos, sexta marcha. Eu recomendo vocês a ficar já na... Da sequiado, beleza? Aqui, ó, 11.574.783 e pouco, 13 mil de ouro e tal. Mas é isso, galera. É, quando você... E eu hackei pelo Lookpad. O Traffic Hunter, beleza? Eu vou estar trazendo tutorial aí logo mais no canal, entendeu? Esse vídeo eu tô fazendo no dia 13, se eu tiver certeza, de fevereiro. Vai estar saindo mais pra frente. Por causa que roubaram os fios aqui da minha internet. Acabou que meu roteador queimou, mas já voltou a internet de todo mundo. Já voltou meu telefone. Só a minha internet que não voltou, certo? Aí nisso, porque meu roteador tá queimado e vai chegar meu roteador pelo correio, tá ligado, galera? E... Putz, mano, eu acabei de machucar. E é isso, galera. Vocês gostaram do tutorial, né? Deixe o like, se inscreva aí no canal, se inscreva em todos os canais parceiros. Que vai estar aí na descrição, beleza? Eu vou estar tentando deixar aquela edição super marota de sempre. E é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu, falou e fui.